15 aí, saiu do buraco velho aí. Dividiu a noite. Isso aqui é bestial. Não estamos aqui pra brincar, é mostrar o som. Não é frescura, é som. Death metal. Como que seria metal puro na veia, entendeu? A gente tá aqui pra dividir essa noite com vocês. É um grande prazer estar no Storm. Isso aqui é um baita de um festival consagrado já nessa nossa terra que tão pouca glória tem no metal. Ninguém apoia a gente, paga a gente. E aqui. Aqui o sangue pega. Muito obrigado por estar essa noite aqui. Vocês todos aí, se divertindo, tomando um trago aí. Valeu mesmo. Obrigado. Chegou um som novo. É Atomic Blazing Recreation. Deixa eu tocar mais um aí. Rising Phoenix Flag! Rising, fingers,
your head. You're lashing in your mother. We fuck up the leg. Fuck the show que é foda, mas eu sei que vocês são de ferro mesmo. Valeu, muito obrigado. Só dá pra mais um som novo aí. A maioria dos nossos jogos aqui são novos. Beleza? Só o estilo pra mim e o outro. Succumb to Rex Sufur. We'll be right back.
Aí galera, muito obrigado aí. Muito obrigado aí pelo caos. Isso aqui é caos. Valeu. Nós somos aí um clã seleto para celebrar o som do verdadeiro caos puro. Valeu, muito obrigado. Vocês são muito foda, meu. Tem cara de banda aí, todo mundo, cara. Não é encheção aqui de beleza. Muito foda mesmo. A gente tá fora um tempão. 5 anos sem subir em cima desse troço aqui, ó. Top. Muito obrigado, cara. A gente trabalha sério. A gente ficou lá escondidinho, mas sempre trabalhando, nunca paramos. Quem disse que a gente parou é blasfêmia, cara. Falácia, a gente tava sempre trabalhando. Valeu, valeu, meu. Vamos tocar outro som aí. Black Void Remain. We'll be right back.
divertido aí, meu, tomando um trago aí, federal. Que porta é o copo cheio aí, tá copo cheio, velho. Depois eu vou aí junto aí. Depois vou aí junto aí, meu, valeu. Agradecer, meu, muito obrigado de novo aí, de coração. Muito obrigado, meu, seja forte. Só aí pra vocês aí, meu. Só pra deixar uma parte aí. Necro Legion! Thank you.
Vou tocar mais um som aí. Immaculate Flesh. Vamos terminar por aqui, Esquiel.
Queremos agradecer de novo. Obrigado pela força aí, cara. A gente quer ver isso aí, cara. É diversão de vocês, é o nosso esquema, é a nossa filosofia de vida, isso aqui, beleza? Se divertir, tomar um trago e curtir uma pancadaria, valeu. É isso aí, muito obrigado. Valeu. Vocês são foda aí. A gente se vê de novo outro lugar aí, valeu? Muito obrigado aí. E tem mais banda aí depois, tem torres ao vivo aí, valeu? Eu quero curtir depois aí, valeu. Tetra Terror Clan!